Estamos aqui em mais um programa Tutano e hoje é para aquela semaninha assim que vou fazer receitas com alho, tá? Tá aqui, ó, inclusive, Tutano, três usos do alho. É aquela semana que tua mulher viajou e daí você pode comer alho ou, se ela estiver em casa e você acha que você deve comer alho porque você não aguenta mais a sua mulher, é o seguinte, eu vou fazer alho assado, alho fritinho para um espaguete com fettuccine, alho óleo e fazer um alho doce, tá? Eu já tô aqui com as folhas de sálvia na minha tábua, então para não acharem que é uma coisa diferente aqui a sálvia, tá? Então vamos lá. Pro alho assado. Vou pegar aqui meus alhos que estão aqui me esperando. Isso aqui tá bom, tá? Como é que eu quero esse alho do alho assado, tá? Então, olha bem aqui. Ele tem que estar bem fechado. Quando comprar o alho, tem que estar fechado assim. Porque às vezes você vai no mercado e compra, ele vem meio. A cabeça dele vem meio aberta. Se você assar aquele alho aberto, ele vai despedaçar. Então, se você assar, ele vai abrir mais do que os dentes. Então, a gente quer que ele seja fechadinho assim, porque quando assar, ele vai abrir um pouco, mas não vai deixar de ser essa flor de alho. Eu vou cortar. Todo mundo se diverte como pode. Aperta um botão e desliga a deprê. Cachorrice é um porre de conhaque. Essa casa é perfeita pra nós. Até o cachorro se parece com nós. E o mordomo se veste legal. Sabe aquele dia Então, em tô aqui com seis cabeças de alho. aperta um botão e Aí você tem que desliga usar a TV. bastante azeite, tem que regar Sou bem ele. Então, não se um preocupe, pode encher de azeite, você vai usar palhaço. quase um vidro inteiro de 500 ml. Vai usar inteiro mesmo, usa inteiro com fé. Tá aí. Então você usou 500 ml de azeite de oliva. Isso vai depender, claro, né? Como aqui nesse programa tudo depende, se vai dar certo, se não vai dar certo. O azeite também, porque essa forma aqui, então é importante isso. Se você tem seis cabeças de alho, você tem que ter uma forma pequena, funda, né? E tem que lembrar de regar o alho sempre, porque tem uma parte dele que fica fora do azeite. Então, essa parte que fica fora acaba ficando muito seca. Então, você abre o forno, rega um pouquinho e vai olhando a cor dele. A hora que você achar que está na cor boa, você tira. Vou colocar aqui um pouco de alecrim para aromatizar meu alho. Assim, grosseiramente. Alecrim, alecrim e. Vai pro forno, já está ligado, vem no forno, vem acompanhando aqui. O que que é? Sal. Pera aí, ó. O sal põe depois. Sal. Salzinho. Olha, tá lindo já isso, hein? Sem nem começar a cozinhar já tá lindo. Vai pro forno. Vamos lá? Forno? Então, 1 hora e meia, 2 horas, tá? Vamos lá, forno. Pronto. Alho assando no forno, tá aqui já. Vai demorar bastante. Então, enquanto isso, já que estou com meu tempo livre aqui, enquanto espero esse alho, eu vou fazer mais coisas com alho. Que eu vou fazer? Alho doce, tá? Vou ligar meu fogão, minha panela aqui. E vou derreter açúcar, tá? Tá aí. Açúcar na panela, mais ou menos meia xícara de açúcar, tá? Vou deixar ela virar um caramelo, então o açúcar ficando amarelinha, escura, até ficar marrom, e daí eu vou acrescentar um pouco de água e vou cozinhar esse alho nesse caramelo. Fazer duas cabeças de alho, com casca, tá? Com casca. Então eu vou só tirar, vou tirar ele daqui. A ideia desse aqui é cozinhar ele até ele ficar macio. Então também, gosta bastante de alho e come como antipasto puro. Já vi gente comendo com queijo, gente que passa no pão, mesmo sendo alho doce. Tem gente que gosta de misturar isso com carne de porco, daí come com carne de porco assada, alho doce. Então tem muitos preparos. A gente vai fazer só a parte do alho mesmo. Sabe aquele Vamos lá, dia então, em vou que só fazer tudo esse açúcar. deu errado? Aperta um botão e desliga a deprê. Surf, surf, Ó, só nesse aqui pílula já na dá pra praia. fazer. Surf, surf, Dá pra moleque e gente tal. ficar legal. Amarelo combina com meu cobertor. Gelada, bundinha de sorvete.
trabalho aqui agora fritando ou cozinhando nesse caramelo de água com açúcar. Só alho, açúcar e água aqui. Vou deixar ele cozinhar bastante também até ele ficar macio. Tá? E agora vou começar a fazer meu alho pro meu fettuccine alho óleo. Então vou cortar o alho, laminar ele aqui, vou usar sal, vou fritar e vou fazer minha massa. Vamos lá. Então esse aqui é pro alho óleo, tá? O que eu quero no alho óleo? Primeiro de tudo eu vou esquentar. Vou esquentar o azeite de oliva aqui, tá? Bastante, porque eu vou fazer, afinal, vou fazer um fettuccine alho óleo. Então eu quero que isso aqui seja, né, o molho dele, né? Então é bastante azeite para poder depois puxar meu fettuccine aqui. Tenho salve aqui. Vou esquentar bem esse azeite aqui. Tá? Você esquenta o azeite. Eu vou colocar primeiro a sálvia, porque a sálvia é um processo um pouco mais de choque, assim. É diferente do alho. O alho eu quero aos poucos ir fritando ele para ele ficar sequinho. E a sálvia eu quero dar um choque nela na temperatura. Como eu falei, eu quero que a sálvia fique bem crocante. A sálvia tem que ficar bem crocante. Ó a fumaceira, ó a fumaça. Agora, desliguei o fogo aqui para esfriar um pouco o óleo, o azeite de oliva, onde eu fritei a sal, vou laminar o alho. Essa parte é bem importante porque ele tem que estar bem uniforme. Todas as fatias dele tem que estar bem uniformes, porque senão queima uma, outra fica crua. Tá? Você pode usar a sua faca, mas para conseguir uma fatia uniforme é bem difícil, porque na faca, né, tem que virar o alho, mexer e tal, e você não consegue deixar sempre igual. Então a melhor maneira de fazer isso é usar uma mandolina, como essa aqui. Tá? Se você não tem em casa, esse também é um equipamento importante ter em casa. Vale a pena, custa, sei lá, custa muito pouco, né? E você consegue ter uma uniformidade em alguns cortes como esse do alho, por exemplo, que é importante. Bom, vou ligar o fogo. Até que o alho, bem uniforme, que usei ele na mandolina. Uma fatia bem fina. E vou fritar ele, assim. Eu vou tentar fazer uma fritura lenta aqui. E vou acompanhando, assim, porque o alho é bem delicado. Se ele passar, é muito rápido. Então, vai lá. Enquanto isso, nessa panela, tenho água fervendo. Vou fazer esse fettuccine. Esse fettuccine aqui já é uma massa rápida de cozinhar, então isso aqui deve levar aqui, sei lá, quanto tempo? 3 minutos? Tô com o alho no forno, eu vou regar, quero mostrar pra você, eu vou regar com... Olha aqui, ó. Vou tirar até pra mostrar, olha como tá lindo isso aqui fica muito bonito. Vou tirar um pouquinho aqui, opa, mas sempre dá uma cagada, viu? Merda. Eu vou regar porque senão ele fica seco, tá? Ele tá cozinhando embaixo e tá assando muito em cima. Então eu quero regar ele um pouquinho e vou voltar ele pro forno daqui a pouco. Então eu coloco aqui o azeite. E daí vou abrindo, vou colocando azeite para ele não secar, tá? Volto pro forno. Volto pro forno. Tá aí. E vou terminar agora, porque eu vi que minha massa está quase pronta aqui, então vou terminar de fritar esse alho. Então eu quero ele assim, fritar lentamente, eu tenho que acompanhar ele, vai estar sequinho, crocante, sem ficar muito escuro. Cuidado com isso, que é muito rápido o alho. Olha, está ficando no ponto, certinho, ó, douradinho. Ele tem que estar uniforme assim a fritura, não pode estar só na borda, tá vendo? Olha, está ficando uniforme aqui, aqui, aqui. Então está terminando, vamos lá, antes que eu perca tudo. Vai a salve pro fogo de volta. Tá? Vou pegar a minha massa. E como aqui em casa tudo é muito prático,
Eu vou jogar a massa direto. Coisa tão prática assim, né? É muito lindo isso. Lindo, lindo, lindo. Olha. E o alho passou um pouco já, tá vendo? Bem mole, passou um pouco. Passou, passou, passou. Olha que coisa linda, sensacional. O alho passou um pouquinho. O chip, sabe? Mas ainda dá pra usar. Pegando sal. Pimenta. E... Tá servido aqui então, tá? Eu vou tirar esse alho daqui, não vou comer antes, vou comer, tá servido aqui, ó, vamos lá. Meu alho passou mesmo, tá com gosto de amargo. Normal, né? Acontece, bom. Cagada. Come a massa então, pronto, só a massa. Então muito cuidado, não faça como eu, não faça como eu. Quando for fritar seu alho, não deixe ele passar do ponto. Foi por pouco essa. Massa muito boa. Vamos tirar o alho doce daqui. Lindo. Muito legal. Olha que maravilha isso. É legal. Olha aqui, ó. Vou filmar aí, ó. Dá uma pastinha, um purê. Você pega. Essa casa é perfeita pra nós. Até o cachorro se parece com nós. E o mordomo. Bom, vamos lá. Tô aqui. Olha. Assado. Terminado. Esse aqui é incrível, olha aqui. Isso é uma maravilha. E esse aqui é outra coisa. Você pode pegar esse alho. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz com esse alho doce aqui. Quer ver? Então você tira uma cabeça de alho, põe aqui. E você vai no miolo dele. Olha que incrível isso, olha aqui. Aqui. Olha que lindo. Isso aqui você pode usar também para comer puro, assim do jeito que tá, o alho assado. Ó. Pode misturar isso com azeite de oliva. Um pouquinho de mostarda, de repente maionese. Você pode fazer uma maionese com isso aqui para colocar no seu sanduíche. Ah, quer comer um sanduíche de carne, de bife, sei lá, e fazer uma maionese, que a maionese vai colocar no teu pão. Isso aqui dá um sabor sensacional, até porque ele não é muito forte. Então o alho assou, perdeu aquela força. Você pega essa pasta aqui, coloca no teu maionese, mistura bem, coloca o que quiser na maionese, mas põe a pasta do alho assado. Fantástico. Feita pra nós, charmosa como a dança da vovó. Me.